Boa noite. Boa noite. Eduardo Cunha recebe mais um pedido de impeachment de Dilma e promete isenção. Presidente se reúne com Joaquim Levy. O governo pode reduzir de novo a meta fiscal deste ano. Prisão de sargento da PM suspeito de tortura termina em confusão entre policiais. Prefeitura adia mais uma vez a entrega do corredor de ônibus da Avenida Luiz Carlos Berrini. Presidente da Síria vai à Rússia agradecer o apoio militar de Putin na guerra civil. A onda food truck se espalha e os veículos oferecem outros produtos e serviços. Um sargento da Polícia Militar foi preso nesta madrugada e vai ser investigado por torturar um suspeito de assalto em Itaquera, zona leste de São Paulo. O caso acabou em confusão e gerou uma crise entre as polícias civil e militar. Foi durante a madrugada que o sargento Charles Otaga foi levado para o presídio militar Romão Gomes. Vários PMs aguardavam revoltados do lado de fora. Em mensagem trocada por WhatsApp, um colega de Otaga fez críticas ao delegado Rafael Zanon, que registrou o boletim de ocorrência. Tal de um delegado Rafael Zanon, que não gosta da polícia, aí você entra até no Facebook aí, ele declara que odeia a PM, entendeu? Então, tá mostrando as garras dele aqui, né? Advogando para ladrão. Para evitar qualquer tipo de exaltação do lado de fora, o delegado pediu o apoio de outros grupos da Polícia Civil. Apareceram também dois deputados estaduais. O ex-comandante da Rota, coronel Paulo Telhada, do PSDB, defendeu a atuação do PM. Essas viaturas têm GPS, então tem uma coisa chamada replay, que você imprime o caminho que a viatura fez. E o coronel Hernandes apresentou o replay da viatura do sargento Otaga, mostrando que eles, do local da ocorrência, ele foi para a casa dos pais do criminoso e lá vieram direto para cá. Como é que foi? Teve tortura, hein? Já o delegado Olim, do PP, disse que a prisão do sargento foi correta e que a lei foi cumprida. É ladrão, tem o direito. Ele não fugiu, foi preso, roubou R$60 com uma arma de brinquedo, trouxeram, em vez de vir diretamente para a delegacia, não, já deram prosseguimento, fizeram as investigações que eles querem tanto fazer, levaram para uma quebrada, bateram bem nele e só apresentaram depois de 4 horas na delegacia. Segundo o boletim de ocorrência, o suspeito Afonso de Carvalho Oliveira Trudes confessou ter roubado uma loja de sapatos em Itaquera, na zona leste da capital. Ainda de acordo com o documento, ele foi detido pelos policiais militares e torturado, apresentando diversas lesões pelo corpo. Teria também tomado choques e ficou com machucados nas costas, pescoço e nos órgãos genitais. O delegado pediu um exame de corpo de delito que comprovou os hematomas e prendeu tanto o suspeito de assalto quanto o sargento. Agora o suspeito pode responder por assalto e o policial preso por abuso de poder e tortura. Outros dois policiais militares que participaram da ação não foram presos, mas serão investigados. Um inquérito policial civil e um militar foram abertos. Isso é muito chato. Muito chato, porque criou um clima terrível, desnecessário, entre a Polícia Militar e a Polícia Civil. Um vídeo entregue à Corregedoria da Polícia Militar reforça a tese de que o vigia Alex de Moraes foi morto por um tiro e não atropelado, como foi registrada a ocorrência. As imagens mostram Alex andando sozinho na rua por volta de 13h20 da madrugada. Ele voltava do trabalho. De repente, ele cai. Uma moto passa na rua em alta velocidade. Logo depois, uma viatura da PM se aproxima. Os policiais descem do carro, olham o para-choque do veículo e vão até a vítima. Os PMs registraram a ocorrência como atropelamento. Mas o laudo da perícia mostra que Alex foi morto por um tiro. Os dois policiais envolvidos na ocorrência já foram ouvidos pela Corregedoria. A Justiça Militar decretou a prisão temporária deles por 30 dias. O governo do estado de São Paulo antecipou dados positivos do balanço da Secretaria de Segurança Pública, esse balanço que só deveria sair na semana que vem. O índice de homicídios divulgado é o menor desde 2001. Os dados da Secretaria de Segurança Pública do Estado divulgados nesta tarde indicam que o número de homicídios e também de vítimas é o menor desde 2001 em São Paulo, quando esse levantamento começou a ser feito. A comparação leva em conta os 9 primeiros meses do ano. Essa é a primeira vez que há menos de 3 mil ocorrências e também menos de 3 mil pessoas assassinadas entre janeiro e setembro. Com isso, o índice de homicídio aqui em São Paulo chega a casa de
9 casos por grupo de 100 mil habitantes, o que coloca o estado fora do limite considerado endêmico pela Organização Mundial da Saúde. O lugar com o maior número de assassinatos é a Grande São Paulo, embora todas as regiões tenham registrado um recuo no índice de homicídio, inclusive na Grande São Paulo, em setembro deste ano. Os dados completos da violência em São Paulo serão divulgados na semana que vem. Internos fogem da unidade Pirituba da Fundação Casa, antiga FEBEM. 6 adolescentes escaparam do prédio na madrugada de hoje. A Corregedoria-Geral da Fundação afirmou que vai investigar as circunstâncias que permitiram a fuga. Nos últimos 40 dias, pelo menos 200 menores fugiram de várias unidades da Fundação Casa. Os juristas Hélio Bicudo e Miguel Reale Júnior apresentam à Câmara dos Deputados um novo pedido de impeachment da presidente Dilma Rousseff. Os partidos de oposição participaram da entrega do documento assinado por Bicudo, fundador do PT, e Reale Júnior, ministro da Justiça no governo Fernando Henrique. O presidente da Câmara, Eduardo Cunha, do PMDB, disse que vai analisar o pedido com total isenção e não deu prazo para uma resposta. Nesta segunda ação, Bicudo e Reale Júnior acusam Dilma de manter em seu atual mandato as pedaladas fiscais condenadas pelo TCU ao julgar as contas do ano passado do governo. São manobras contábeis proibidas por lei, destinadas a equilibrar artificialmente as contas públicas. Bicudo e Reale Júnior dizem ainda que o governo editou decretos que aumentaram suas despesas, sem a obrigatória autorização do Congresso Nacional. Nós estamos confiantes que o presidente da Casa agora tem todos os elementos necessários para deferir o pedido de impeachment, que eu deixo claro aqui, não é um pedido das oposições, é um pedido do Brasil, é um sentimento da nação. Sobre a situação de Eduardo Cunha, suspeito de manter contas secretas na Suíça, os líderes da oposição disseram que ele tem legitimidade para comandar a Câmara. Nós temos uma presidente da República que está condenada pelo Tribunal de Contas da União e nem por isso ela está, eu diria, inabilitada para assinar medidas provisórias, remeter projetos de lei para o Congresso Nacional e cumprir com as suas atribuições constitucionais. O mesmo com relação ao presidente da Casa. Enquanto ele estiver respondendo pelo comando do Poder Legislativo, da Câmara Federal, evidentemente que qualquer ato autorizado por ele tem respaldo jurídico e constitucional. Outro dia eu disse aqui que não há ingênuos na política. O noticiário de hoje mostra claramente que o que há é só gente defendendo seus próprios interesses. A nação, a sociedade, que se lixem. A oposição entregaram um documento de impeachment pedindo o fim da corrupção no país. Sem tocar no nome de Eduardo Cunha ou o defendendo, é o mesmo que chamar os seus eleitores de idiotas. O governo cortejar Cunha porque ele pode decidir o destino da presidente Dilma é a mesma coisa. Estão chamando os seus eleitores de idiotas. Eles, todos, governo e oposição, só estão no poder para ter a sua fatia. Já deveríamos ter aprendido isso. De quem é a culpa? Quem se lembra, por exemplo, em quem votou para deputado federal? Aliás, quando foi mesmo essa eleição? Ex-vereador do PT em Americana, interior paulista, Alexandre Romano, conta em depoimento que o dinheiro de corrupção era repartido com ministros e com a direção do partido. Romano foi solto sábado passado após fechar acordo de delação premiada. Segundo ele, a propina de contratos ligados ao Ministério do Planejamento, entre 2010 e 2012, ia para o ministro Paulo Bernardo e para o tesoureiro do PT, João Vacari Neto. Romano disse ainda que a partir de 2012, no governo Dilma Rousseff, o ministro da Previdência, Carlos Gabas, também passou a se beneficiar do esquema. Para o Ministério Público Federal, os desvios do Ministério do Planejamento chegam a 51 milhões de reais desde 2010. Romano é apontado como operador de empresas de fachada que simulavam a prestação de serviços a partir de contratos de crédito consignado junto ao Ministério do Planejamento. Um e-mail apreendido pelos investigadores aponta que o ministro Paulo Bernardo indicava o que deveria ser feito com os recursos. Segundo a Polícia Federal, o dinheiro do esquema chegou a ser usado para pagar um motorista da senadora Petrópolis
petista Gleisi Hoffmann, mulher de Paulo Bernardo. Essa investigação fazia parte da Operação Lava Jato, mas no mês passado, o Supremo Tribunal Federal desmembrou o caso por entender que não havia relação com o esquema de corrupção na Petrobras. Paulo Bernardo e Alexandre Romano serão julgados pela Justiça Federal de São Paulo. A senadora Gleisi Hoffmann, que tem foro privilegiado, responde a inquérito no STF. Paulo Bernardo e o PT não quiseram se manifestar. Carlos Gabas nega ter recebido dinheiro ilegal. A defesa de João Vaccari Neto diz que ele só recebia doações legais. A senadora Gleisi Hoffmann afirma que não teve acesso à delação, não conhece Romano e nem recebeu doações ou repasses da empresa Consiste, que é investigada no esquema. Vamos agora ao comentário de Josias de Souza, direto de Brasília. Ele fala sobre a Operação Lava Jato e as citações nas delações contra o ex-presidente Lula. É inquietante a frequência com que o nome de Lula passou a aparecer em inquéritos. A penúltima aparição foi no depoimento do delator Fernando Baiano, operador de propinas na diretoria internacional da Petrobras. Fernando Baiano disse ter repassado para uma nora de Lula 2 milhões de reais em verbas de má origem. Ele fez esse repasse, segundo o seu depoimento, por meio do pecuarista José Carlos Bunlai. É um velho amigo de Lula que tinha livre trânsito no Palácio do Planalto na época em que Lula era presidente da República. Esse pedaço da delação de Fernando Baiano foi enviado pelo ministro Teori Zavascki, do STF, para Curitiba, para o juiz Sérgio Moro, a quem caberá apurar esse caso. Na semana passada, Lula já havia prestado depoimento à Procuradoria da República, em Brasília, num inquérito aberto para apurar a suspeita de que ele fez tráfico de influência internacional para beneficiar a Odebrecht, uma das empresas enroladas na Lava Jato. E o Supremo Tribunal Federal já autorizou a Polícia Federal a interrogar Lula no inquérito da Lava Jato, que apura o recebimento de propinas por políticos na Petrobras. Nesse inquérito, por hora, Lula será ouvido como testemunha. Lula já disse que não tem nada a ver com essa roubalheira toda, mas a movimentação do Supremo, do Judiciário, da Procuradoria e também da Polícia Federal, essa movimentação é animadora, porque a corrupção funciona mais ou menos como futebol. O sujeito pode ser um craque, se Fernando Baiano, por exemplo, pode ser um craque, mas ele não faz gol sozinho. Tem toda uma estrutura por trás, que vai do roupeiro, passa pelo massagista, o técnico, até o presidente do clube, todos conspirando por um sistema tático que facilite o gol ou que leve ao crime. Lula, todos sabem, não sabia de nada. Ele não sabia ontem, não sabe hoje, talvez não saiba amanhã. Mas é preciso preencher uma lacuna insólita. A exemplo do que já tinha ocorrido no Mensalão, o Petrolão é, até aqui, uma espécie de máfia sem capo. Uma hora vai ter que aparecer o cabeça desse time. Boa noite. O presidente da Câmara dos Deputados, Eduardo Cunha, do PMDB, foi alvo de vaias e pedidos para que renuncie enquanto dava uma entrevista coletiva no principal salão de acesso ao plenário. Com máscaras do deputado, manifestantes gritaram palavras de ordem, como "Fora Cunha" e "Vá para a Suíça". Na última sexta-feira, documentos do Ministério Público suíço mostraram que Cunha é titular de contas secretas. Em março, na CPI da Petrobras, aqui no Brasil, ele reagiu às primeiras denúncias e disse que não tinha conta no exterior. Com o céu encoberto, hoje fez muito calor e o tempo ficou abafado. Já choveu em vários pontos da Grande São Paulo e essa chuva deve chegar aqui à capital à noite. Segundo os meteorologistas, a chuva vai ser mais frequente nos próximos dias, esperamos. Vamos à previsão. Amanhã, as condições de chuva aumentam em boa parte do país. No caso da região sul, os temporais continuam, mas agora eles se concentram entre o norte gaúcho e o Paraná. Na grande faixa verde do mapa, que vai do sudeste, passando pelo centro-oeste até o norte do Brasil, faz calor e são esperadas pancadas de chuva no decorrer do dia. Tempo firme e bastante quente nas áreas em amarelo do mapa. Máximas amanhã de 35 graus em Belém, 37 em Campo Grande e 21 graus em Porto Alegre.
Em São Paulo, pancadas de chuva isoladas já são esperadas pela manhã e ao longo do dia em todo o sul do estado e na Baixada Santista. Nas demais áreas, a chuva só deve chegar à tarde. O calorão continua. No centro-oeste paulista, máxima de 40 graus em Presidente Bernardes. No centro-norte, máxima de 38 em São José do Rio Preto. E no litoral sul, máxima de 29 graus em Santos. E no litoral norte, máxima de 35 em Caraguatatuba. Na Grande São Paulo, o sol aparece entre muitas nuvens e são esperadas pancadas de chuva isoladas à tarde e à noite. E elas podem ser fortes e acompanhadas de raios. Amanhã aqui na capital chove, mas o calor continua com máxima de 34. Na sexta, o céu pode ficar nublado e as pancadas já podem começar pela manhã. Só à noite é que o tempo fica firme, máxima de 32 graus. E uma frente fria chega no fim de semana, diminui a temperatura, deixando o céu nublado em alguns momentos do dia. No sábado, possibilidade de garoa à noite, máxima de 26. E no domingo, chuva a qualquer hora, com máxima de 24 graus. Pela segunda vez, a Prefeitura adia o prazo de entrega do corredor de ônibus da Avenida Luiz Carlos Berrini, na Zona Sul de São Paulo. A obra, iniciada em novembro de 2013, deveria estar pronta em maio deste ano. Depois, o prazo foi para setembro e agora quem usa o ônibus na região vai ter que esperar até janeiro do ano que vem. Faltam apenas 800 metros para o corredor ficar pronto. Pelo menos é o que diz a SP Obras. Dos 3,3 quilômetros previstos, 2,5 quilômetros já estão concluídos. Quem precisa passar pela avenida reclama do trânsito lento e das condições do asfalto. Falta de responsabilidade, só isso, compromisso com o povo. Nosso povo é humilhado e a gente não faz nada. Tem também um desnível entre o corredor feito de concreto e a pista de asfalto, que está cheia de remendos. Perigoso porque aperta mais, né? Fica mais difícil de transitar, né? Sei lá, mais fácil de acidente, né? Pela manhã, havia apenas 3 funcionários fazendo a colocação de grades que vão separar os pontos de ônibus da ciclovia. De acordo com a prefeitura, para garantir a segurança dos carros, ônibus e pedestres, a faixa da esquerda ainda não está operando como corredor. A gente já está cansado, é uma obra que está muito lenta, atrapalha muito a vida da gente e realmente ela anda a passos muito lentos, né? Ainda segundo a prefeitura, o ritmo das obras foi reduzido devido ao atraso de repasses das verbas do governo federal. O custo total é de 45 milhões de reais. As obras de construção do corredor de ônibus na Avenida Luiz Carlos Berrini começaram em novembro de 2013 e a previsão é que elas ficassem prontas em maio de 2015. Mas com os atrasos, uma nova placa foi colocada, indicando que o novo prazo de entrega seria em setembro. Data que também não foi cumprida. E agora, a prefeitura informou que o corredor será inaugurado em janeiro do ano que vem. Nenhuma obra do Brasil sai no prazo, né? Acho que é triste. E para saldar dívidas acumuladas com as empresas de ônibus, hoje em torno de 92 milhões de reais, o prefeito Fernando Haddad reduziu investimentos previstos no orçamento para 9 áreas da administração municipal, entre elas a de mobilidade urbana. Os investimentos em novos corredores, por exemplo, terão 21 milhões de reais a menos. E a implantação e requalificação de terminais de ônibus perderam 12 milhões de reais. Movimentos de luta por moradia fizeram um protesto hoje à tarde em frente à Secretaria Municipal de Habitação, no centro de São Paulo. Cerca de 100 pessoas ligadas a movimentos de luta por moradia popular fizeram uma manifestação aqui em frente à Secretaria Municipal de Habitação no centro de São Paulo. Esse protesto faz parte de uma jornada nacional do movimento que ocorre também em outras cidades do país. Eles vieram aqui para entregar uma carta de reivindicações à Prefeitura e foram recebidos por uma equipe da Secretaria. Eles pedem principalmente maior independência da Prefeitura de São Paulo em relação ao governo federal, para dar mais agilidade aos programas habitacionais aqui na capital paulista. O prefeito Fernando Haddad já disse que alguns projetos vão atrasar mesmo por falta de repasse da União. O problema é que com a crise na economia,
o governo federal já anunciou um corte de quase 5 bilhões de reais no programa Minha Casa Minha Vida. A manifestação aqui em São Paulo foi tranquila, os manifestantes ocuparam uma faixa aqui da rua Líbero Badaró, no centro, sem grandes transtornos aos motoristas. O coordenador jurídico da campanha da presidente Dilma Rousseff no ano passado, Flávio Caetano, disse que o novo pedido de impeachment tenta burlar a recente decisão do Supremo Tribunal Federal. Segundo ele, estão suspensos provisoriamente aditamentos aos pedidos já protocolados até que o mérito da questão seja definido pelo plenário do Supremo Tribunal Federal. Para o advogado, a análise do novo pedido deveria aguardar essa definição. E agora vamos ao comentário de política com o Bob Fernandes. Novo pedido de impeachment contra Dilma. Sites e jornais falam em 15, 18, 27 pedidos esse ano. As manchetes chegaram uns 8 ou 9. Os demais estocavam ventos mais fracos. O pedido foi entregue a Eduardo Cunha no dia em que a editorial do Globo cobrou sua saída da presidência da Câmara. Eduardo Cunha, como se sabe há meses, há anos, e enfim se resolveu saber, é acusado de ser Eduardo Cunha. O prontuário suíço rompeu parte do silêncio. Já se admite saber o que sempre se soube. Líderes da oposição entrelaçaram mãos com Cunha ao entregar o pedido. Presentes, alguns daqueles sólidos líderes das ruas se calaram sobre Cunha e suas contas na Suíça. Em nova foto para a história, Carlos Sampaio, líder do PSDB, posou à direita de Cunha. Na foto, Paulinho da Força e Solidariedade, réu no Supremo via Lava Jato. Não se percebe o presidente do DEM, Agrippino Maia, também réu. E da Finlândia, a presidente Dilma seguiu no bate-boca com Cunha. Do estoque, que infelizmente não era de vento, Dilma sacou a frase: meu governo não está envolvido em nenhum escândalo de corrupção. Não há acusação contra a pessoa de Dilma, mas diante dos fatos, o fraseado não resiste a uma brisa. Não se sabe se intencional ou parte do estoque habitual, a frase remeteu o escândalo Petrobras para o governo Lula. No bate-boca, Cunha disse: não sabia que a Petrobras não era do governo. De economia mista, a Petrobras é também do governo. E Cunha, como mostraram os suíços, sabe tudo de Petrobras. Enquanto tantos duelam à beira do abismo e despertam velhos apetites e rumores em quartéis, é saudável ir à história. Todo governo teve corrupção. Nas ditaduras, mega escândalos foram acobertados pela censura, compadril e brutalidade. Nas democracias, com crises, muito barulho, mas com os poderes funcionando. E, como nunca se viu, com julgamento e prisão de grandes empresários e políticos. Numa ditadura, estariam todos, como num tempo que já vivemos, agindo nas sombras, guardados pelo silêncio dos cemitérios. Boa noite. Após anunciar o adiamento do Congresso da Legenda para março do ano que vem, o PMDB volta atrás e decide manter o encontro em novembro. Essa reunião deve decidir se o PMDB deixa ou não o governo Dilma. A reviravolta aconteceu depois de uma forte reação dentro do partido. Venceu a tese da ala do PMDB, liderada pelo presidente da Câmara dos Deputados, Eduardo Cunha, que já se declarou de oposição a Dilma. Quem vive em São Paulo já viu algum food truck pelas ruas da cidade. Agora, além de vender comida e bebida, é possível encontrar outros produtos e serviços à venda da mesma maneira. Esta empresa em São Paulo chega a adaptar 12 veículos por mês e recebe mais de 80 pedidos de orçamentos. O argentino Juan Caruso acaba de pegar o food truck novinho. Vai levar para Aracaju, no Sergipe. A nossa ideia é, no longo prazo, é introduzir a empanada para depois poder abrir alguma loja e ir para um lugar físico. Os trucks voltados para a alimentação ainda são os mais procurados por aqui, mas outros ramos já entraram neste mercado itinerante. A crise tem sido uma oportunidade, né, de que as pessoas estão vendo de ter um negócio próprio de uma maneira mais barata ou ampliar o que já tem numa versão diferente também. O preço para adaptar um veículo como esse pode variar bastante, de R$ 20 mil, o mais simples, até R$ 150 mil, os maiores. Isso não inclui o valor da compra do veículo. Este aqui, por exemplo, é um pet shop móvel, todo equipado, tem até uma máquina para secar os animais. E o cliente pode acompanhar todo o trabalho
no monitor que fica do lado de fora da van. E as possibilidades não param por aí. A indústria de produtos para laboratórios também aderiu ao comércio sobre rodas. O truck é usado para divulgar os produtos, mas também para realizar exames rápidos. São mais de 90 tipos que ficam prontos em menos de 20 minutos. O laboratório móvel é usado em campanhas pelo Brasil. A ideia do desenvolvimento da van foi exatamente esse, para que ela alcançasse localizações remotas, a fim de não necessitar do paciente vir até os laboratórios e os grandes hospitais. Camila conseguiu unir o útil ao agradável. Ela é estilista e desenha as próprias peças de roupas. Decidiu então ampliar os negócios. Criou uma marca e pensou numa loja que pudesse ir ao encontro dos clientes. As pessoas têm muita curiosidade de saber onde encontrou o trailer, como fez o trailer. Dentro do trailer, espaço para expor as peças, provador para os clientes e um faturamento que varia de 15 mil a 30 mil reais por mês. E existem algumas empresas grandes procurando a gente para fazer gestão de comércios itinerantes. O ministro do Planejamento, Nelson Barbosa, afirmou hoje que a meta fiscal deste ano pode ser revista. O governo espera anunciar a decisão até sexta-feira. Barbosa disse que há uma perspectiva de frustração de receitas esperadas para este ano e que isso pode gerar a necessidade de uma nova revisão da meta fiscal fixada para este ano também. Para fazer a mudança, o governo precisa alterar o projeto de lei já enviado ao Congresso. No começo do ano, a meta era de 1,2% do PIB. Em junho, o governo reduziu para 0,15% do PIB. Agora à tarde, a presidente Dilma Rousseff se reuniu com os ministros Joaquim Levy, da Fazenda, Nelson Barbosa, do Planejamento, e Jacques Wagner, da Casa Civil. O novo pedido de impeachment da presidente Dilma na entrevista do dia com Maria Lídia Flandoli. Para falar sobre os fundamentos jurídicos do novo pedido de impeachment entregue hoje à Câmara Federal, eu entrevisto o jurista Hélio Bicudo, que tem longa trajetória política com destaque na defesa dos direitos humanos. Hélio Bicudo foi vice-prefeito de São Paulo na gestão Marta Suplicy. Eu agradeço muito sua presença e hoje... Eu que agradeço o convite. E hoje, o dia em que foi entregue esse terceiro pedido de impeachment, que leva a sua assinatura, assim como do Dr. Miguel Reale Júnior e da advogada Janaína Pascoal, que esteve também aqui conversando e falando conosco sobre toda essa, o fundamento jurídico. Mas muita coisa rolou, houve aquelas liminares. Mas eu quero começar que o senhor explique o que mudou nesse novo pedido de impeachment, o terceiro que vocês apresentam. Olha, na verdade não mudou nada. Ele é apenas uma repetição daquilo que nós já vínhamos falando, né, nos pedidos anteriores, né, e que para obedecer a burocracia da Câmara é que foi feito dessa maneira agora. Certo. Agora, mas por que a necessidade de ter dado uma mexida nele? Não houve propriamente uma mexida. O senhor mexida. Diz não mudou nada, não, né? Não. Por que não ficou valendo o anterior, então? Porque a Câmara assim exigiu, né? Ah, foi uma exigência da Câmara, que vocês mudassem alguma coisa? Não mudamos nada. Curioso, hein? Pois é, acho também. O pedido é... No mínimo curioso. Mas, doutor Hélio Bicudo, a defesa da presidente Dilma argumenta que as pedaladas fiscais, as chamadas manobras fiscais que receberam esse apelido de pedaladas, que elas já haviam sido avaliadas pelo TCU em governos passados e nunca foram reprovadas e que isso não que significa uma infração à lei de responsabilidade fiscal. E há esse antecedente. O que eu quero ouvir do senhor é se isso é um argumento irretorquível. Não, eu acho que não é um argumento, né, para favorecer a presidente. Eu acho que essa questão é muito, vamos dizer assim, difícil de se definir juridicamente, né? Quer dizer, nós entramos com o pedido, né, tendo em vista
a atuação da presidente durante os seus dois mandatos. E aguardamos que esse pedido tenha tramitação normal pela Câmara e redunde no afastamento da presidente. Quer dizer, os senhores estão pedindo impeachment da presidente por crime de responsabilidade. Exatamente. Em função dessas manobras fiscais no governo passado e nesse governo. Exatamente. Quer dizer, que ela continuaria usando desse expediente. Exatamente, porque é isso. O exercício do mandato dela, do segundo mandato, do primeiro, não teve solução de continuidade. Quer dizer, foi uma continuidade do primeiro mandato para o segundo, de maneira que ela fica subjúdice no primeiro e no segundo mandato. Agora, como que é uma continuidade se ela teve, por exemplo, que prestar contas dos gastos do mandato anterior? Terminou o mandato, ela teve que apresentar lá uma prestação de contas. E foram reprovadas. Isso não foram reprovadas. Mas, se foram reprovadas, é porque foi a prestação de contas foi aceita. Isso não configura o encerramento daquele ciclo? Não, acho que não. Não? Eu acho que não. Porque você comete um crime, por exemplo, né, ele tem um prazo de prescrição. Mas não é esse o prazo de prescrição. Quer dizer, no caso, ela cometeu os fatos antes do segundo mandato, não houve solução de continuidade do primeiro para o segundo mandato, então ela pode ser processada por fatos do primeiro e do segundo mandato. Agora, sobre ainda as pedaladas, não há um consenso que essas manobras contábeis justifiquem pedido de impeachment. Um jurista muito respeitado, Dalmo Dallari, ele emitiu um parecer nesse sentido, dizendo que atraso de repasses não dão fundamento para impeachment. Por que é que tanto o senhor como a doutora Janaína Pascoal, como Miguel Reale, entendem que dão sim? Eu acho que não há dúvida nenhuma, essa questão do Dalmo Dallari, né, é uma questão dele, como jurista emprestado ao PT. Nós não somos de partido nenhum, eu não pertenço a partido nenhum, sou um cidadão brasileiro, a Janaína também, que é uma cidadã brasileira, que estamos acionando a máquina pública, exercendo o direito de cidadania. Mas, doutor Herbicudo, Dalmo Dallari é cidadão brasileiro também? Né? E ele fez questão e fez uma declaração de dizer que ele não é filiado ao PT e que aquilo não é parecer político, é à luz da ciência do direito, o estudo que ele fez, a opinião dele. Eu sei que no direito existem divergências, né? A jurisprudência está aí, lógico, e mostra que isso é frequente, é comum. A razão pela qual eu pergunto ao senhor é qual é o fundamento jurídico que justifica pedir impeachment por pedalada fiscal, manobra fiscal? Não só manobra fiscal, né? Toda a atuação da Dilma no exercício dos seus dois mandatos, né, permite a ilação de que ela não só usou as pedaladas fiscais, como outros tipos de vamos dizer assim, de uma atuação contrária à Constituição e à lei que regulamenta o problema fiscal. Certo. E um outro argumento deles lá, né? Porque a gente vai ver o que a defesa está falando. Lógico, né? Lógico. Eu fui ver para perguntar para o senhor. O outro argumento é o seguinte: o ano fiscal 2015 não terminou ainda, nós estamos no mês 10. Uhum. Nesse sentido, a presidente ainda tem tempo para fazer um acerto aí nas contas dela, e inclusive estabelecer um cronograma de acerto com os bancos públicos. Não estaria esse pedido de impeachment entregue hoje, sendo assodado, digamos, não, colocando o carro à frente não, dos bois? Eu acho que não. Porque o crime, ele se consubstancia no ato praticado pela presidente, seja ele no primeiro mandato, seja ele no segundo mandato. É aí que é o momento. Se ela praticou esses fatos nesse período, ela responde. Certo. Mesmo ano não tendo terminado ainda. Mesmo ano não tendo terminado. Não tendo terminado ainda. Bom, parece que o presidente da Câmara adiou para 15 de novembro, por interesses pessoais dele, que não vamos entrar nesse mérito agora, nem vamos ter tempo para isso, se ele aceita ou não o pedido de impeachment. Ele quer ganhar tempo, porque ele está muito enroscado. A questão que eu pergunto é se com isso, não apenas a oposição
os apoiadores da ideia de um impeachment, os senhores que subscrevem um pedido de impeachment, se não ficam todos reféns de um ato de vontade de Eduardo Cunha, que está mais olhando para os problemas pessoais dele do que interesses do país, aceitando ou não o pedido de impeachment? Olha, Maria Lídia, eu acho o seguinte, eu acho que dentro da Câmara dos Deputados, né, existem deputados que vão contradizer essa atuação do presidente, né, de jogar a coisa para frente, empurrar com a barriga, como se diz. Certo. Eu acho que isso, ele não vai ficar por nada. Ele vai receber a atuação de outros membros da Câmara dos Deputados que estão interessados na tramitação do pedido e que, naturalmente, não vão ficar quietos. Bom, a minha última questão é o seguinte, o senhor foi um dos fundadores do PT? Não. Não foi? Eu não fui fundador do PT. Não, não é um não, dos, mas não. O senhor esteve no PT desde o início. Eu entrei no PT logo depois que ele foi fundado. Então não é um dos fundadores, não. Mas entrou no PT desde o início, desde nos primeiros início, exatamente. Tempos, esclarecido. Mas depois de passar muito tempo, inclusive o senhor fez parte de um governo do PT de Marta Suplicy, o senhor deixou o partido por suas razões pessoais. Mas o que eu quero é uma análise do senhor no seguinte sentido. O PT, que vive os momentos muito difíceis nos tempos atuais, com lideranças presas, nomes que nós jamais imaginaríamos que pudessem ir para a cadeia por transgressão, por condenação transitado em julgado, tudo isso, o PT é vítima de denúncias seletivas da Procuradoria-Geral da República com o intuito de demolir o próprio partido e até a imagem do ex-presidente Lula, que é um ícone na luta pela justiça social, o ícone principal do Partido dos Trabalhadores? O senhor acha que está havendo isso, um conjunto de denúncias assim, seletivas, o PT escolhido especialmente, vitimizado pelo Ministério Público Federal? Não, eu não acredito nisso. Eu acho e acredito na imparcialidade do Ministério Público Federal. Por que que o Ministério Público Federal iria atuar da maneira pela qual está atuando? Ele não tem interesse político nisso ou naquilo. Ele tem interesse jurídico nisso ou naquilo. Como o Partido dos Trabalhadores, né, do meu ponto de vista, pelo menos, né, violou em vários momentos, né, vários dispositivos legais, eu acho que o Procurador-Geral da República não tinha outra coisa a fazer senão encaminhar essa denúncia. Muito bem. Eu agradeço muito a sua entrevista, a gentileza de estar conosco. Eu que agradeço a gentileza de me ter chamado. E seus esclarecimentos. Uma boa noite, muito obrigado. Obrigado por você também. Gamberini. O presidente da Bolívia, Evo Morales, comemora recorde de tempo no poder e agradece o apoio do ex-presidente Lula. A marca foi celebrada hoje com um ritual indígena no complexo religioso de Tiwanaku, no oeste do país. Morales ultrapassou o tempo máximo de governo da Bolívia até então, de 9 anos, 8 meses e 26 dias. Na cerimônia, Morales, que foi eleito no ano passado com mais de 61% dos votos, agradeceu as sugestões que recebeu do ex-presidente Lula e os ensinamentos do ex-presidente da Venezuela, Hugo Chávez, do líder cubano Fidel Castro e do ex-presidente da Argentina, Néstor Kirchner. Morales lembrou ainda as conquistas de seus 3 mandatos, sobretudo na área de políticas sociais. Em 2013, o PIB boliviano cresceu quase 7%. Evo Morales vai ficar na presidência da Bolívia até 2020. O Chile vai indenizar as vítimas de prisão política e tortura na ditadura militar de Augusto Pinochet, que foi de 1973 a 1990. O Congresso chileno aprovou a compensação equivalente a cerca de R$ 5.600 para as pessoas qualificadas nas listas da Comissão Valec de Política e Tortura. A comissão foi criada em 2003 pelo governo do presidente Ricardo Lagos. Segundo números oficiais, cerca de 3.200 chilenos morreram nas mãos dos agentes de Pinochet. Quase 1.200 ainda são considerados desaparecidos. 33 mil pessoas foram presas e torturadas. O Chile sempre foi apontado por inúmeros empresários brasileiros como um modelo a ser seguido por nós, por sua política econômica liberal, sua política de exportação e de abertura para o mercado global. Sobre a política chilena de investigar os crimes da ditadura, julgar e pôr na cadeia policiais torturadores e militares homicidas, nunca se ouviu um pio por aqui. Aqui no Brasil,
O coronel Brilhante Ustra morreu velho e tranquilo, sem ser incomodado. Ele chefiou o DOI-COD, onde se torturaram e mataram prisioneiros políticos, e nenhum governo, nenhum, tucano ou petista ou PMDBista, quis enfrentar essa questão a sério. Deram as costas ao problema e foram cuidar de suas alianças e conveniências. Vaticano nega a notícia da imprensa italiana de que o Papa teria um tumor no cérebro. O Jornal de Circulação Nacional publicou que um médico japonês e sua equipe viajaram secretamente da Toscana para o Vaticano, alguns meses atrás, para examinar o Papa. O jornal afirma que Francisco foi diagnosticado com uma pequena mancha negra benigna no cérebro. O porta-voz do Vaticano declarou que a notícia é completamente infundada, gravemente irresponsável e não merece atenção. Posso confirmar que o Papa gode de boa saúde. Francisco realizou normalmente a audiência geral semanal na Praça de São Pedro. Prévia da inflação sobe e fica em 0,66% em outubro. Em setembro, o índice foi de 0,39%. De acordo com o IBGE, esse é o maior índice para o mês desde 2002. Os preços da gasolina, do botijão de gás e também das refeições fora de casa puxaram a alta. No ano, a prévia da inflação acumulada está em 8,49%. E agora vamos ao comentário de economia com o Vinícius Torres Freire. A inflação no final do ano deve bater em 10%. Na verdade, sem firulas estatísticas, ela já está bem perto disso. O problema é que, até meados do ano, a previsão era de que a inflação deveria começar a cair agora. Mais ainda, se esperava que a inflação baixasse para 5% no ano que vem, uma queda bem grande. Só que não. Agora, já se prevê que a inflação chegue a 7% em 2016. Tudo isso é uma média, claro. Há preços que sobem bem mais que isso, outros menos. Hoje, como a gente viu, saiu a prévia do Índice Oficial de Inflação para o Consumidor, o IPCA. Quer dizer, o índice para o qual o Banco Central olha quando pensa em aumentar ou reduzir juros. Neste mês, o que pegou pesado, como a gente acabou de ver também, foram os aumentos de botijão de gás, do etanol, de gasolina e do preço de comer fora de casa. O etanol subiu por causa da entressafra. Os preços dos combustíveis de gás e gasolina subiram porque a Petrobras está na pindaíba e porque o dólar sobe. Vários outros preços continuam a subir ou caem menos também por causa do dólar. Até pão e carne, que subiram bem, sofrem influência do dólar. Pão e carne têm preços influenciados pelo mercado internacional. O pão, por causa do trigo. A carne, porque o Brasil exporta carne. O dólar continua alto ou subindo por causa da crise política e econômica. Está indo de novo para perto de R$ 4,00. O dólar sobe por causa da pindaíba do governo. Não se chega a nenhuma decisão de como cobrir o rombo, o déficit das contas públicas. Aliás, o déficit está subindo e vai estourar muitíssimo todas as previsões feitas faz só 2 meses. Não há solução para o caso das contas do governo, porque o país está um tumulto político infernal, porque o Congresso está numa baderna, porque a presidente continua sem apoio e ainda sob risco de cair. Assim, a crise política prolonga a crise da pindaíba do governo, o que prolonga a crise econômica do Brasil, que, entre outras coisas, eleva o preço do dólar, que, por sua vez, ajuda a impedir a queda da inflação. E como as pessoas esperam mais inflação adiante, reajustam preços preventivamente quando podem, o que alimenta mais inflação. Estamos, por enquanto, presos a esta ciranda infernal. Boa noite. A Volkswagen vai manter seus investimentos de 10 bilhões de reais no Brasil até 2018, mesmo revendo seus investimentos globais depois do escândalo da fraude de seus montadores na emissão de gases poluentes. De acordo com o presidente da Volkswagen, David Powers, não há como cortar investimentos no Brasil porque a fábrica precisa renovar sua linha. O presidente da empresa disse que não serão cortados modelos e que a política de redução de investimentos em outros países não vai ter grande impacto na estratégia da Volkswagen no Brasil. Sobre a fraude descoberta nos Estados Unidos nos motores da empresa, para simular uma baixa emissão de poluentes, o presidente não quis falar se há aqui no Brasil veículos equipados com esses motores. Mas no final da tarde, a própria Volkswagen confirmou sim que as unidades da Amarok, caminhonete vendida no Brasil e que usa motores importados da Argentina, estão equipadas com software que frauda testes de emissão de poluentes.
E você vai ver a seguir os jogos de hoje das semifinais da Copa do Brasil. E o encontro dos presidentes da Síria e da Rússia. Bashar al-Assad viaja para Moscou e agradece a Vladimir Putin pelo apoio militar. Nesse mundo tudo evolui. A moda evoluiu. Os carros evoluíram. Os tratamentos de beleza também evoluíram. E make-up anti-sinais, uma combinação de creme e cápsulas. O creme atinge as camadas mais profundas da pele e as cápsulas agem onde os cremes não chegam. Resultado? Com o make-up anti-sinais, os sinais da idade não aparecem. E make-up anti-sinais, a evolução no tratamento de beleza. Alicate, alicate. Chave Defender. Ah, não. Perdemos? Pessoal, a campainha tá funcionando! Caixa Baú Irving. Mais organização e praticidade na obra. Irving é outro nível. Comprar carro tem sempre dois lados. O será e o é esse. A oferta tá muito boa, mas será? Amor, olha pra mim. Motor potente, econômico, tem baixo custo de manutenção, é esse. O carro é lindo, mas será? Esse preço é só esse mês. É um Volkswagen, vale? Vale. É isso. Só esta semana, Up 4 portas completo por R$ 36.790 com super taxa zero. E Fox 1.6 completo por R$ 46.990. Se tem um negócio que vale, é esse. Aproveite! Olhando assim, parece um simples cartão. Mas na mão de 14 milhões de famílias, ele ajudou o Brasil a avançar e sair do mapa mundial da fome. E sabe o que mais ele está fazendo? Salvando vidas. As crianças são acompanhadas e vacinadas. E assim, a mortalidade infantil caiu. Bolsa Família é mais do que renda. É uma geração inteira crescendo com saúde. Manter a caderneta de vacinação das crianças atualizada é um compromisso de quem recebe o Bolsa Família. Qual Casper você é? A minha Casper é informação. A minha Casper é organização. A minha Casper é criação. A minha Casper é luz, câmera, ação. A minha Casper é comunicação, é teoria, é prática, é oportunidade de estágio, é a melhor localização. Essa é a minha Casper. E você, qual Casper você é? Nesse mundo tudo evolui. A moda evoluiu. Os carros evoluíram. Os tratamentos de beleza também evoluíram. E make-up anti-sinais, uma combinação de creme e cápsulas. O creme atinge as camadas mais profundas da pele e as cápsulas agem onde os cremes não chegam. Resultado? Com o make-up anti-sinais, os sinais da idade não aparecem. E make-up anti-sinais, a evolução no tratamento de beleza. Vem aí a maior premiação do futebol brasileiro. E o vencedor é? Vem aí, 12º troféu Mesa Redonda, em dezembro. Troféu Mesa Redonda. Oferecimento Lux Color. Tudo que é muito bom é tão bom quanto pintar com Lux Color. Baltec. Super manta líquida impermeabilizante. Vamos direto para as notícias do esporte com Rodolfo Gamberini e Celso Cardoso. Começam hoje as semifinais da Copa do Brasil e vamos ter um jogo em São Paulo e outro no Rio de Janeiro. Aliás, o jogo de São Paulo, um jogão, né, Celso? Sem dúvida. No Rio de Janeiro, o Fluminense enfrenta o Palmeiras no estádio do Maracanã na primeira partida das semifinais, às 10 da noite. E no mesmo horário, o que eu considero o grande destaque das semifinais, no Morumbi, o São Paulo recebe o Santos, clássico paulista, portanto. O time dirigido pelo técnico Doriva precisa quebrar um tabu para sair na frente na briga por um lugar na decisão. Para os jogadores do São Paulo, os problemas políticos do clube não vão interferir no desempenho da equipe, logo mais contra o Santos pela Copa do Brasil. Nosso trabalho é dentro de campo, acho que a gente deixar isso de lado e focar nesse jogo, que é um jogo importante. O time está tão focado nesse confronto contra o Santos que essa história de tabu de não vencer o Peixe em jogos de mata-mata é apenas estatística. Nos últimos 4 encontros contra os santistas, os tricolores perderam todas. Michel Bastos não está a fim de polemizar. Ele prefere mesmo falar de coisas boas. E uma delas é o fato dele retornar à equipe após 4 partidas se recuperando de contusão. Eu estou feliz demais, bicho. Acho que nada melhor você voltar num jogo importante, num clássico,
Então, enfim, eu estou feliz. Além de estar voltando ao time, Michel também comemora o fato de ter terminado o rodízio de atletas com a chegada do técnico Doriva. Eu prefiro ter uma regularidade numa certa posição, né? Ainda mais se eu estou bem, estou sendo decisivo para a equipe, fazendo gol, prefiro me manter nessa posição. Mas quem decide é o treinador, eu sempre respeitei e sempre vou respeitar. Bom, do lado do Santos, um bom histórico diante do São Paulo deixa o time ainda mais confiante, não é, Celso? E põe confiança nisso. Contrariando as catastróficas previsões do início da temporada, o Santos sagrou-se campeão paulista no começo do ano e é favorito neste confronto com o São Paulo. Na véspera do clássico, apenas o aquecimento pôde ser registrado pela imprensa. O Santos optou pelo mistério. Afinal, Dorival Júnior tem o Erley e Gustavo Henrique à disposição na zaga. Daniel Guedes e Vitor Ferraz na lateral direita. E as voltas de Gabigol e David Braz, sem contar Geovânio, que está recuperado de lesão. Boas notícias em um momento em que o retrospecto nos playoffs contra o rival é bastante favorável. O Santos não perde um jogo decisivo contra o São Paulo desde 2000 no Campeonato Paulista. E 2 anos depois, uma boa lembrança para o entrevistado aqui no CT Rei Pelé. O mais marcante para mim foi de 2002. Né? Até então, a gente jogou a primeira em casa, depois a segunda fora pelo brasileiro. Né? Nós vencemos de 3-1. E depois a volta, como eu frisei antes, nós tomamos um gol logo no início contra o São Paulo. Houve muita pressão, mas nós conseguimos, diante dessa pressão, empatar e acabar virando o jogo. Será que pelo retrospecto e pela parte técnica o Peixe pode ser o favorito no duelo? Renato está ansioso pela busca do primeiro título em sua carreira da Copa do Brasil. E o jogador tem um mantra para atrair o que pode ser um bom resultado no Morumbi. Marcar gol fora de casa sempre é bom. E se possível, claro, fazer gol. Celso, eu estou ouvindo em todo canto que o Santos é favorito, que o Santos é isso, o Santos é aquilo. Todo mundo sabe que eu sou santista. A defesa do Santos, jogando com o Luiz Fabiano e o ataque do São Paulo, não me deixa muito tranquilo. Eu estou errado? Não, está errado, mas também tem um outro lado. A defesa do São Paulo também não inspira confiança. Tem Gabigol, tem um Ricardo Oliveira. O ataque do Santos é muito bom. É muito bom. E acho que por tudo isso, pelo conjunto da obra, o Santos realmente é o favorito. Sem falar também que o Luiz Fabiano não é mais aquele Luiz Fabiano que a gente conheceu. Nem tem a mesma motivação, está de saída do São Paulo, já disse que não vai renovar. Obviamente quer sair por cima, né? É claro. E sair por cima com um título. Mas, pelo momento das duas equipes, pelo que a gente tem acompanhado, você pode ficar tranquilo. É um jogo de muitos gols ou poucos? Acredito em muitos gols, sim. Pela estrutura, pela maneira de jogar as duas equipes, jogo bonito de ver. Jogo bonito de se ver. Obrigado. Depois do francês Michel Platini ser afastado da FIFA por suspeita de corrupção, agora é a vez de um outro ex-jogador, aliás, um grande ex-jogador, entrar na mira das investigações. Pasmem. Trata-se do Kaiser Franz Beckenbauer, ex-capitão da seleção alemã, campeão do mundo em 1974. Além dele, outros dirigentes, de acordo com o anúncio feito na FIFA hoje, estão sendo investigados pelo Conselho de Ética da entidade. Ricardo Teixeira, ex-presidente da CBF, está entre eles. Esse nome não nos surpreende. O do Ricardo Teixeira, sim. O do Beckenbauer, sim. Aí sim, isso significa que os nossos ídolos também não estão preparados para o poder, ou melhor, para resistir às tentações do poder. A investigação aponta que houve compra de votos para a Copa do Mundo da Alemanha, da Rússia e do Catar. E todos esses nomes investigados são suspeitos de receberem ou pagarem. Tá bom, Celso. Obrigado. Boa noite, até amanhã. Até amanhã. Estela. Presidente da Síria, Bashar al-Assad, vai pessoalmente a Moscou para agradecer Vladimir Putin o apoio militar. A visita foi ontem, mas o Kremlin manteve o encontro em segredo até hoje de manhã, quando foi divulgada uma versão escrita da conversa. Assad agradeceu a Putin o apoio e disse que as operações militares de Moscou impedem a expansão do terrorismo na Síria. Ainda no texto divulgado pelo Kremlin, Vladimir Putin responde que está pronto para contribuir não só nas ações militares contra o terrorismo, mas também para colaborar no processo político. Assad voltou a Damasco
Damasco logo depois do encontro. Essa foi a primeira viagem dele ao exterior desde o início da crise, em 2011, e 3 semanas depois de a Rússia começar uma campanha de ataques aéreos na Síria. O primeiro-ministro de Israel, Benjamin Netanyahu, faz comentários sobre o Holocausto e a ligação com os palestinos e recebe uma chuva de críticas no próprio país. Em discurso num congresso interno, Netanyahu afirmou que foi o antigo mufti de Jerusalém, al-Husseini, quem convenceu Hitler a exterminar os judeus. Na versão do primeiro-ministro, o ditador nazista só queria expulsar os judeus da Europa. Netanyahu, filho de historiador, foi imediatamente criticado por políticos israelenses e especialistas em Holocausto. Todos concordam que ele distorceu o registro histórico. A principal historiadora do Museu do Holocausto, Dina Porat, mostra que Husseini foi a Berlim visitar Hitler em 1941 para pedir apoio à independência da Palestina. Hitler já havia mencionado o extermínio dos judeus num discurso de 1939. Netanyahu está agora em Berlim. Ele vai discutir a crise no Oriente Médio com a chanceler Angela Merkel e com o secretário de Estado americano John Kerry. Diante dos puxões de orelha, Netanyahu disse que não teve a intenção de absolver Hitler. E a chanceler Angela Merkel declarou que a responsabilidade pelo Holocausto é toda da Alemanha. O Jornal da Gazeta termina aqui. A edição de hoje pode ser vista no site do Jornal da Gazeta. Mais notícias em nossa edição das 10. Uma boa noite para você. Voltamos amanhã, às 7 da noite. Até lá. Hoje, 10h30 da noite, a cantora Mônica Salmazo mostra o seu talento no Todo Seu.